Vocês o meu dia, vai ser um dia comigo. Agora eu vou descer pra comer alguma coisinha, tipo, vou comer uma fruta só mesmo. Tô me sentindo um pouco mal esses dias, assim. Eu não sei se é uma má digestão, se é gastrite, alguma coisa do tipo. Eu vou marcar pra ir numa clínica, tá? Pra fazer alguns exames e tudo mais. É bom sempre tá fazendo check-up, né, gente? Pra ver como tá a nossa saúde. Faz tempo que eu não faço um... Mas assim, eu pesquisei na internet e o primeiro passo pra ter uma digestão melhor... Pra não ficar com tanta dor assim no estômago, igual eu fico. Muito importante mudar a alimentação. Então hoje eu vou ir no mercado, gente, pra tentar achar algumas coisas que a nutricionista me indicou, tá? Eu fui há um tempo atrás numa nutricionista. E só que eu não consegui seguir direito a dieta que ela me passou, né? Então agora eu vou tomar vergonha na cara, né? E vou comprar algumas coisinhas. Eu começar a mudar esses hábitos aí aos poucos. Quero muito fazer mais vlogs aqui no canal, porque é um tipo de vídeo que eu gosto muito de assistir, sabe? Me conta aqui se vocês gostam desse estilo de vídeo. Se você gosta, já deixa seu like aqui e se inscreve no canal se você for nova ou novo. Depois das minhas crises de infecção urinária aqui, ó. Copinho de água quando eu acordo o dia todo, garrafinha na mão, filho. Quê? Pra ir ali fazer compra no mercado. Gente, eu vou usar esse conjuntinho aqui, ó. Tem muita essa vibe, né? Mais dia a dia. Aí eu tô na dúvida se eu coloco essa camiseta por cima, essa blusona por cima, ou a branca. Porém, tá muito calor. Mas ele fica tão lindinho nesse look. Então acho que eu vou levar na bolsa. Vou colocar também essa eco bag e a All-Star de plataforma nos pés. E uns acessórios também, gente. Agora eu vou tomar um banhozinho, né? Pra refrescar, porque, meu Deus, já acordei suando já. Gente, não é sempre que eu me maquio assim pra ir no mercado, não, tá? Hoje eu quis me arrumar, né? Falei, acordei e falei assim, vou me dar uma arrumadinha porque eu quero fazer uma foto e tal. E eu vou no mercado maior, porque os mercadinhos que tem aqui no meu bairro não tem tudo que eu preciso comprar, sabe? Umas coisas diferentes e tudo mais. Então hoje foi, assim, uma exceção. Agora, gente, eu vou tentar fazer esse penteado aqui no meu cabelo que eu vi no TikTok. Porque meu cabelo tá num bad hair day, mas, tipo, muito bad, entendeu? Tá ruim aqui o negócio. Então vou tentar dar um jeito aqui com gel cola. Eu separei essa parte do cabelo, né, que é a franja, e prendi pra conseguir passar o gel cola por todo o cabelo, tá? E vim passando uma escovinha também pra deixar ele bem lisinho, bem retinho. E depois prendi com um cadarço bem no topo da cabeça pra ficar firme. Apliquei um pouquinho de óleo só pra dar um brilhozinho a mais. Passei o gel cola na franja e prendi ele lá atrás com um grampinho. Depois fiz o baby hair. E ficou assim, gente, o resultado. Eu amei. O que vocês acharam?
Gente, o look ficou assim. Coloquei uns acessóriozinhos aqui também. E aí a cobag. Eu também gostei muito com a camiseta cinza por cima. Então quando eu for fazer a foto, vou colocar ela. Gente, voltei faz um tempinho já do mercado, tá? Agora eu tomei um banho e eu tô indo fazer as minhas sobrancelhas. Eu vou fazer brow lamination de novo, que é uma técnica pra deixar a sobrancelha pra cima. Eu já fiz, inclusive tem até vlog aqui no canal do dia, né? Do passo a passo e tudo mais. E agora eu vou retocar em um outro lugar, tá? E como eu não consegui tirar foto lá no estacionamento do mercado, eu decidi colocar o mesmo look pra tirar fotinha lá no shopping, onde eu vou fazer as minhas sobrancelhas, tá? E tô aqui retocando a minha maquiagem, né? Essa maquiagem é, tipo, quase nada. Vou passar no desodorante, né? Pra não ficar fedida. E vou passar meu perfuminho da Coach. Ele sai daqui da flor. É tão fofinho. E o cheiro é muito bom. Então vamos lá, que eu já tô atrasada, gente. O Uber já tá chegando daqui a pouco. Fazer sobrancelha. Nuno pigmentação. Entramos no mundo alternativo aqui do nada. Um mundo alternativo. Até que enfim. A gente não tava conseguindo achar a porta. Será que é aqui mesmo? Não sei. Toca. O Paulo começou fazendo a sobrancelha dele, gente. Ele fez a nanopigmentação, que é tipo a micro, mas deixa os fios mais naturais. E ele tava muito ansioso pra fazer, porque era o sonho dele. Ele não tinha tanta sobrancelha, sabe? Tinha bastante falha. E o resultado ficou incrível, sério. Até ele ficou, assim, chocado. Em seguida, eu já comecei fazendo a minha, né? Ela fez primeiro o design, porque minha sobrancelha tava sem fazer há muito tempo. E aí ela fez o desenho dela, né? E começou a passar o produto pra fazer a brow lamination, que é basicamente alisar a sobrancelha, gente, pra conseguir deixar ela mais pra ciminha. A gente fez todo esse procedimento na sobrancelha lá na Natasha Clinic. O espaço dela fica no shopping downtown, aqui no Rio de Janeiro. E o trabalho dela é impecável, gente, incrível. Eu já tinha visto pelo Instagram, né? E fui atrás porque realmente a sobrancelha fica muito, muito natural. Eu gostei que ela não mexeu na grossura da minha sobrancelha, porque eu gosto dela mais grossinha mesmo. Então eu disse pra ela. E eu amei o resultado. Gente, o Paulo tá muito feliz. Ele quase chorou lá na hora quando viu o resultado da sobrancelha. Tem provas? Não filmei, porque eu esqueci, meu querido. Tá mentindo. Tá todo mentindo. Ela é sobrancelha, pretinho. Gente, brinca tem pimenta, parece. Pimenta. Gente, eu odeio carne assim. Mal passada. Aí eu troquei com o Paulo. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de passar um dia comigo. Beijos e até a próxima!